Palmeiras é privilegiado em termos de centro de formação de atletas. Hoje o Palmeiras tem uma estrutura na qual atende totalmente as nossas necessidades. São 5 campos em ótimas condições, um campo específico para treinamento dos goleiros, uma sala de musculação muito bem equipada, um departamento médico muito bem equipado também, com tanque de água fria, com água quente também para os atletas. Vestiários para todas as categorias. Então é uma estrutura que nós podemos considerar grande dentro do futebol brasileiro e que atende a nossa necessidade para a formação completa do atleta. Então, nesse quesito, o Palmeiras hoje não deixa nada a desejar, dá toda a estrutura de qualidade para os profissionais que trabalham na base, né? E a estrutura física da categoria de base, estrutura de material e a estrutura de pessoal de apoio também é uma estrutura de primeiro nível, né? Uma das minhas funções como técnico do Sub-20 é, dentro dos meus períodos de folga durante a semana, estar comparecendo ao CT da Barra Funda do profissional para municiar de informações a comissão técnica do profissional. A própria comissão do profissional também tem auxiliares que vêm até o CT de Guarulhos acompanhar os treinamentos e, principalmente, há uma grande integração de treinamento quando o profissional solicita atletas do Sub-20 ou até às vezes do Sub-17 ou a equipe inteira para treinar lá na Barra Funda. O Palmeiras faz essa integração muito bem. O presidente Paulo Nobre tem isso como uma das missões da sua administração, uma integração, um link maior da base com o profissional. Isso está acontecendo no Palmeiras e eu tenho certeza que vai dar frutos para o clube no futuro. Desde 2011, logo depois da Copa Votorantim, né, que a gente jogou contra o Palmeiras, eu tive a felicidade de fazer um bom campeonato e surgiu a oportunidade de vir para cá. Tem que ter um campo bom, né? Sempre bom. E aqui a gente tem os 5 campos, sempre à disposição. Campo bom, bem cuidado pelos caras que trabalham aí. Ah, time grande, né, cara? Não tenho o que falar, não tenho o que reclamar. A estrutura tem tudo do bom e do melhor sempre. Não tenho o que falar, assim. Estrutura bem legal.